um ponto no obscuro, a uma imagem sem concretização. O sobrenatural, uma pessoa em vida. Aos olhos de quem viu, o calafrio subiu-lhe as espinhas, marcando um caminho sem olhar para trás. E até a mim a notícia chegou. Após um bom tempo, fiz um resgate neste local. E o que eu pude relatar ficou na memória para a eternidade. Agora, com o retorno, vozes se relançam aos meus ouvidos. Paredes falam como se estivessem vivas. O local, por si próprio, carrega o passado sombrio, elevando o que um dia ali habitou. Trago a vocês... Caixa de Pandora 3. E aí, pessoal, beleza? Mais uma vez com vocês aí, mais uma vez com Memória Sobrenatural. E aí, pessoal, dessa vez a gente vai fazer uma viagem diferente e vamos estar fazendo uma filmagem na madrugada, beleza? Então vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Para o...
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Eu acredito que essa câmera não esteja pegando fundo ali, tá? Ou talvez esteja um pouco, ok? Estou usando a 4K aqui para gravar aqui nesse local, ok? Faz muito... Opa, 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 opa. Cara, que estranho. Parece que eu escutei alguma coisa. Pessoal, faz muito tempo que eu não venho gravar aqui, certo? Faz muito tempo mesmo. E é um prazer estar retornando aqui novamente, porque teve uma pessoa que veio, que passou, né? Me deu um toque, dizendo que passou por aqui, certo? E viu algo aí dentro, tá? Ele não pôde me confirmar se era uma pessoa, ou o que ele conseguiu ver, se foi um vulto. Eu só sei que eu estou retornando aqui, devido ele ter me dado essa notícia, ok? Espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória. Cara, eu tô escutando uns barulhos, tá muito estranho. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Opa, opa, opa. Essa câmera aqui não vai pegar lá em cima da árvore, vai ser impossível ela pegar, tá? Quando eu cheguei aqui eu dei um zoom com a outra câmera, por isso que eu falo, se eu tivesse com a outra, eu consegui filmar lá em cima da árvore. Eu acredito que deve estar tudo escuro aí pra vocês, certo? Cara, deveria ter pego outra câmera. Impressionante. Fazer o seguinte, pessoal, enquanto eu não entro aí, tá, eu vou estar pegando a outra câmera. Não, eu vou direto, cara. Barulhos esquisitos, tá? Opa, eu acredito que essa câmera aqui não esteja nem pegando. Se fosse outra, estaria pegando. Tem uns ruídos fortes, ok? Peço licença aqui do local. Olhar bem pro chão aqui, pessoal. Preciso sempre estar de olho aqui, dando um toquinho aqui na câmera, tá? Para confirmar se ela está gravando. Infelizmente essa câmera aqui, o zoom dela é péssimo, então se eu quiser alguma coisa eu tenho que esticar o braço aqui, tá? Pessoal, com muito cuidado aqui olhando o chão e sentindo o local, tá? Coisas assim, ó, só acarreta mosquito. Água parada.
Olha isso, o tempo dessa cadeira aqui, ó. Pra quem lembra das minhas filmagens aqui nesse local. Bom, o que eu posso dizer pra vocês, pessoal, olha isso. O que eu posso dizer pra vocês, que eu tô sentindo uma dor no meu estômago, só isso, até o momento. Ai, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Vou repetir, eu preciso sempre estar dando um toquinho aqui, tá? Talvez se vocês estão vendo uma sombra aí, ó. Ok, ó lá, eu segurando a câmera. Olha o jeito que eu tenho que segurar a câmera, vocês estão vendo a sombra aí, ó. Ok, deixa eu baixar minha cabeça aqui e tentar, aqui, ó. Olha isso, ó. Tá vendo? Ela é muito pequena, eu tenho que segurar dessa forma, até pra não tampar o microfone dela aqui. Mesmo assim, o áudio não é perfeito. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada aqui, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, olha isso. Olha isso, arrepiando aqui, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Cara, eu escutei algo aqui, pessoal. Cara, olha isso, cara. Olha isso, ó. Existe algo aqui nesse lugar. Que ele está entrando em contato comigo nesse momento. Caso essa câmera aqui dê algum problema, eu tô com a outra câmera, tá? Continuo gravando com a outra, certo? Outra câmera, ela já faz parte da minha mão aqui, conforme eu gravo, pessoal, tá? E essa aqui eu acabo ficando tudo tirando um pouco da minha concentração aqui em interagir, tá? Com certeza a qualidade, ela é melhor, não vou negar. Mas atrapalha algumas coisas aqui na gravação. A lanterna de peito já está queimando aqui na minha mão. É um pouco vermelho só, mas está queimando, sim.
Bom, pessoal, o que eu vou explicar aqui para vocês é o seguinte, tá? Já passei muitas coisas aqui nesse local, certo? E dessa vez eu estou retornando aqui devido a uma pessoa ter entrado em comunicação comigo, me viu, tá? E disse: Ulisses, cara, passei lá, ouvi um negócio naquele local, certo? Só que eu não consegui afirmar onde aqui, tá? Até porque passou na rua, eu não sei se de olhando de lá pra cá viu alguém aqui, ou se viu alguma coisa mesmo, certo? O que acontece é que eu estou aqui e vou tentar entrar em contato com o Kiato nesse lugar, ok? Já começou a vir uns bichos aqui. Vou pegar meu cigarro aqui, pessoal. Cara, deixa eu posicionar a câmera aqui, certo? Tá um ar enorme ali. Depois eu uso. Eu pego a outra câmera. Isso aqui não adianta, tá vendo? Vocês estão vendo um pontinho lá. Com essa aqui, ó. Se eu tentar dar um zoom aqui. Olha isso. É o máximo dessa câmera. Tá? Ficando pra vocês aqui, mas eu vou estar pegando a minha depois. Existe algo aqui nesse lugar que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento. Tá ligando aqui o aparelho, pessoal? Deixa eu só garantir aqui a visão da câmera, ok? Está ligando aqui o aparelho. Certo, muitas vezes, olha aqui, eu vou mostrar para vocês. Muitas vezes eu vou estar tirando aqui da visão de vocês, por quê? Porque a lanterna está aqui, ó, certo? A lanterna está aí e muitas vezes eu preciso puxá-la para fora. Quando eu cheguei aqui, pessoal, eu escutei algo ali fora, tá? E a hora que eu fui, a hora que eu entrei aqui nessa sala, veio uma voz daqui assim, ó, um rosnado daqui. Ok? Opa, opa, opa. Existe algo que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento. A minha sensação. Opa. Tá, tudo bem, foi um morcego, pessoal. Cara, mas não é por causa desse morcego, eu escutei aqui agora, tá? Eu escutei a hora que eu entrei aqui, certo? Escutei uns barulhos baixos, que eu acredito que essa câmera aqui não pegou, ok? Pessoal, tá queimando aqui a lanterna, vou ter que desligar. Eu queimei meu dedo aqui tentando puxar ela pra cima. O aparelho até caiu. Dessa vez esquentou muito. Opa, opa, opa. Existe algo que queira se comunicar comigo através desse aparelho?
Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Por aparelho aqui. Ok? Tá fazendo o seguinte, pessoal. Vou tá colocando uma vela aqui. Tem da isqueira. Trocando de mão. Tô acendendo aqui, certo? Vou me afastar aqui, certo? Vou apagar a luz aqui um pouco, pessoal. Tá? Só pra ver se vai pegar ali o K2. Não pega nem o K2, só uma luzinha lá, tá vendo? E pra cá dá pra ver a vela, certo? Que é onde tá ali, ó. Ok? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Existe algo aqui, neste lugar, que queira... Cara, a lanterna cai aqui, pessoal, quero manter aqui. Que queira estar interagindo comigo nesse momento. Opa, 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 olha lá, olha lá. Olha lá! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada nisso, ó! Olha isso, vou chegar bem perto aqui, tá? Olha isso, ó! Olha isso! Cara, é impressionante! Dá uma olhada nisso, pessoal! Olha isso, ó! Olha isso pra vocês verem, ó! Opa, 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 opa! Eu tenho que estar segurando aqui, tá? Eu tenho que estar segurando aqui, ok? Olha isso, para vocês verem. Existe algo aqui nesse lugar que queira estar interagindo comigo. Que se manifeste agora, aqui nesse momento. Cara do céu! Cara, seu louco! Cara, cadê a vela? Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! Cara, impressionante! Cara, eu preciso ver que tá gravando aqui. Eu não posso perder esses momentos, tá? Cara, impressionante, pessoal. Aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara, chegou a quebrar aqui, ó. Olha isso. Cara, impressionante. Impressionante. Tá? Eu vou tá guardando a vela aqui novamente. Cara, foi impressionante, pessoal. Cara, essa câmera ela sempre apaga aqui, eu tenho que estar. Olha isso, olha isso pra vocês verem. E olha aqui, ó. Olha o aparelho, pessoal, tá batendo no vermelho, cara. É impressionante, eu vou estar apagando aqui, tá? Não é fácil, tá ficando no escuro aqui, mas eu vou fazer isso pra vocês verem. Olha isso, eu vou me aproximar, certo? Olha isso, ó. O aparelho tá batendo no vermelho, pessoal. Cara, olha isso, é impressionante. Olha isso, travou, travou, cara. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, eu vou pegar aqui, tá? Olha isso. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Olha isso. Opa, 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 opa. A lanterna acaba caindo aqui pra dentro, tá? Como vocês podem ver, tá? Deixa eu clarear aqui. Ela acaba caindo aqui pra dentro, certo? Eu vou tirar a vela aqui desse lugar, vou colocar pro lado de cá. Porque aqui é onde eu vou estar desligando esse aparelho agora. Aqui, ó. Tá desligado, certo? Vou estar guardando ele aqui. O objetivo era ter feito a comunicação,
A comunicação eu já consegui, certo? Essa câmera aqui é tão difícil gravar com ela, pessoal, que eu preciso estar segurando na pontinha, tá? Para que eu não tampe o áudio dela. E segurando aqui a lanterna, tá? Eu peço que vós comunique comigo mentalmente nesse lugar. E nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, cara. Pessoal, vocês não têm noção. O sentimento aqui é forte nesse momento, tá? A única coisa que eu estou achando estranha é que quando eu entrei, o meu estômago estava doendo. No momento não está mais. Só que olha isso. Olha isso como eu tô arrepiado, ó. Olha isso para vocês verem, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, eu tô todo arrepiado, cara. Vocês não têm noção. Olha isso. Olha isso! Opa! Opa! Escuta, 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 escuta! Cara, são muitos vidros aqui no chão. Meu joelho tá doendo, vocês não têm ideia. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, cê é louco! Cara, dá uma olhada nisso! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, cê é louco! Ah, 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 ah. Cara, dá uma olhada nisso! Cara, vocês têm noção disso! Cara, cê é louco, pessoal! Impressionante! Impressionante! E olha isso! E olha isso! Cadê a cadeira que tava aqui? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal! Vocês não têm noção! Vocês não têm noção do sentimento aqui dentro! E olha isso, a forma que ficou isso aqui, pessoal. Olha isso. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, que pena, eu tenho que estar clicando toda hora nessa câmera aqui pra me enxergar, tá, o que eu tô gravando. Olha isso, eu vou me aproximar ao máximo aqui. É impressionante, pessoal. Cara, e olha isso aqui, ó. Dá uma olhada nisso.
Cara, que sentimento horrível, pessoal! Cara do céu, olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Cara, é impressionante, pessoal! Olha isso, cara! Olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, é impressionante! Eu vou estar finalizando aqui, pessoal, tá? Porque é o seguinte, eu vou estar assistindo depois, vendo se eu peguei alguma imagem aqui, alguma coisa, mas as manifestações foram fortes aqui no lugar, tá? Foram fortes aqui, impressionante, foi impressionante. Opa! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Você é louco! É isso aí, pessoal, tá feito! Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural!